O aniversário que não foi meu. O cheiro de baunilha ainda impregnava a cozinha quando o celular dele vibrou na mesa. Eu estava ajustando as velas do bolo, 35, uma para cada ano que ele jurava me amar, quando o nome dela apareceu na tela, iluminando a noite como um sinal de neon. Meu amor, hoje é o nosso dia. Não vejo a hora de te ver. Meus dedos tremiam, mas cliquei sem pensar. As mensagens se desenrolavam como um filme que eu não queria assistir. Feliz aniversário, meu coração, você é o presente que eu sempre quis, não aguento mais esconder isso. Data e hora combinadas. O mesmo restaurante onde eu havia reservado para nós. O bolo desabou quando o empurrei para o chão. As velas se apagaram no tapete, como se até o fogo soubesse que não havia mais nada para comemorar. Ele chegou em casa com um buquê de rosas vermelhas, claro, a cor do sangue, da paixão, da traição. Sorriu ao me ver, mas o sorriso congelou quando erguei o celular. Parabéns, querido. Pelo menos uma de nós não esqueceu do seu aniversário. O chão pareceu abrir-se debaixo dele. As rosas caíram, pétalas espalhadas como confetes de um funeral. Ele balbuciou desculpas, mas eu já estava calçando os sapatos, pegando as chaves. Vá, ela deve estar esperando. E desta vez, não precisa mentir para mim. A porta bateu. Não olhei para trás. Algumas coisas, quando quebram, não fazem barulho, apenas se desmancham em silêncio, como açúcar na chuva. A rua estava úmida, como se a cidade chorasse por nós. Andei sem rumo, os saltos batendo no asfalto como martelos contra um caixão. Não sentia frio, nem a chuva fina que começava a cair. Só uma coisa nítida, a imagem daquela mensagem no celular, aberta como uma faca no peito. Não vejo a hora de te ver hoje. O quarto está pronto. M. De Maria. De mentira. De tudo o que ele havia sido nos últimos meses. Entrei no primeiro bar que vi, um lugar escuro com cheiro de cerveja azeda e desilusão. Sentei-me no balcão, pedi um uísque. O copo ficou vazio antes que eu percebesse. O barman, um homem de rosto cansado, nem perguntou se eu queria outro. Apenas serviu. Esses dias são assim, murmurou, enxugando um copo com um pano sujo. Parece que o mundo inteiro conspira para te lembrar do que você não quer lembrar. Não respondi. Não havia o que dizer. O segundo uísque queimou menos, mas a dor permaneceu, sólida como uma pedra no estômago. Do lado de fora a chuva aumentou. Alguém riu alto em uma mesa ao fundo, um som agudo e falso, como o riso dele quando eu perguntava se estava tudo bem. Claro, amor. Só estou cansado. Mentira. Sempre mentira. Paguei a conta e saí. A noite estava mais escura agora, as luzes dos postes refletindo em poças que pareciam espelhos quebrados. Parei diante de uma vitrine de loja fechada, olhando meu reflexo distorcido. Os olhos inchados, o batom borrado, os cabelos colados na testa. Uma estranha. Uma mulher que já não reconhecia. Tirei o anel do dedo e o deixei cair na sarjeta. O ouro brilhou por um segundo antes de ser engolido pela água suja. Não doeu. Nada doía mais. Andei até o ponto de ônibus, mas quando o veículo chegou não entrei. Em vez disso virei à esquerda em direção ao parque. O lugar onde ele me levou no primeiro encontro, onde jurou que nunca me magoaria. As árvores balançavam com o vento, folhas molhadas caindo como lágrimas. Sentei-me no mesmo banco de então. A madeira estava fria, úmida. Fechei os olhos e respirei fundo. O cheiro de terra molhada, de vida continuando apesar de tudo. Alguém se sentou ao meu lado. Não olhei. Não queria companhia nem consolo. Desculpe, disse uma voz feminina suave. Mas você parece precisar disso mais do que eu. Abrir os olhos foi um esforço. Ao meu lado, uma mulher segura um guarda-chuva preto. Entre nós no banco havia uma garrafa de vinho aberta e 2 copos de plástico. Não é veneno. Ela sorriu, um sorriso triste, mas genuíno. Só vinho barato e más decisões. Peguei um dos copos. Ela serviu. O líquido era doce demais, ácido, como a vida havia se tornado. Obrigada, falei finalmente. Não tem de que, respondeu, erguendo seu copo. As coisas que acabam, para que outras possam começar. Bebemos. A chuva continuou caindo. E pela primeira vez em meses não me senti sozinha. A garrafa esvaziou antes que a chuva parasse. A mulher, que se apresentou apenas como Clara, falava pouco, mas cada palavra parecia cuidadosamente escolhida, como se carregasse o peso de algo não dito. Contou-me sobre um apartamento vazio no 3º andar de um prédio cinzento, onde as paredes guardavam ecos de risadas que já não existiam. Eu não perguntei de quem eram aquelas risadas. Não era necessário. Às vezes acho que a gente se senta em bancos molhados só para provar que ainda sente frio, ela disse, enxugando o copo com a manga do casaco. Não respondi, mas entendi.
Quando a noite caiu de vez, Clara se levantou e estendeu a mão. Não era um convite nem uma ordem. Era apenas uma mão, aberta com as linhas da palma marcadas pelo tempo ou pelo trabalho. Não dava para saber qual hesitei, mas acabei aceitando. Seus dedos eram frios, mas o aperto era firme. Caminhamos sem destino pelas ruas desertas, os pés espalhando poças que refletiam as luzes dos postes. Ela me levou até um bar pequeno, escondido entre uma lavanderia e uma loja de discos fechada há anos. Dentro, o cheiro de café queimado e cerveja velha se misturava ao som de um blues tocado por um homem de barba grisalha no canto do salão. Clara cumprimentou donos com um aceno de cabeça e nos sentamos em uma mesa de madeira lascada, perto da janela embaçada. O Vinícius faz o melhor caipirinha da cidade, ela disse, enquanto o homem atrás do balcão preparava 2 doses sem que precisássemos pedir. Ou pelo menos é o que ele diz. Bebemos em silêncio. O álcool queimou da maneira certa, como se estivesse cauterizando algo dentro de mim. Clara tirou um maço de cigarros amassado do bolso e ofereceu um. Recusei. Ela acendeu o seu e soprou a fumaça pela janela entreaberta, observando a rua como se esperasse alguém que nunca chegaria. Você sabe por que os fantasmas não cruzam as portas? Perguntou de repente, os olhos ainda fixos lá fora. Não, porque eles não têm sombra. E sem sombra não há nada que os prenda aqui. Fiquei olhando para as minhas mãos sobre a mesa. A luz amarela da lâmpada pendurada acima de nós projetava uma silhueta borrada no tampo de madeira. Uma sombra. Frágil, mas presente. Eu tenho sombra, falei, mais para mim mesma do que para ela. Clara sorriu, mas era um sorriso diferente do primeiro, menos triste, talvez mais cansado. Então você ainda está viva. Isso é bom. Não sei quanto tempo ficamos ali. O bar esvaziou, o músico guardou o violão, e Vinícius nos serviu mais uma rodada para a estrada. Quando saímos, a chuva havia parado, deixando o ar úmido e pesado. Clara me acompanhou até a parada de ônibus, onde o último veículo da noite esperava, ofegante com as portas abertas. Você vai ficar bem, ela disse, como se fosse uma certeza e não uma esperança. Como você sabe? Porque você ainda sente a chuva. E isso é mais do que muita gente consegue. Subi no ônibus e me sentei no banco de trás, encostando a testa no vidro frio. Clara ficou na calçada, as mãos nos bolsos até o veículo arrancar. Quando olhei para trás, ela já não estava mais lá. No dia seguinte, o banco onde nos conhecemos estava vazio. Não havia garrafa, nem copos, nem guarda-chuva esquecido. Só a marca de água da chuva da noite anterior, secando sob o sol fraco de manhã. E pela primeira vez em muito tempo, não me senti obrigada a apagar as marcas que a vida deixava para trás. O escritório cheirava a café queimado e papel velho. A máquina de datilografia no canto emitia um clique surdo a cada tecla pressionada, como se cada palavra fosse um prego sendo martelado na madeira. Sentei-me à mesa, os dedos pairando sobre o teclado, mas não havia nada a escrever. Não hoje. A chefe passou pela porta entreaberta, os saltos ecoando no corredor. Não olhou para mim, mas sua sombra alongada escorregou pela parede como um aviso. Sabia que ela tinha visto as olheiras, a maneira como os dedos tremiam levemente ao segurar a caneca. Não perguntou. Ninguém perguntava. No almoço desci as escadas em vez de pegar o elevador. Os degraus de concreto estavam gastos pelo tempo, com marcas de passos que já não existiam mais. Na rua, o ar estava úmido, como se a chuva da noite anterior tivesse deixado algo para trás, um rastro, um suspiro. Parei em frente à padaria onde Clara costumava comprar pão de mel. O letreiro piscava, uma letra queimada há meses. Entre as prateleiras, entre os pacotes de biscoitos empilhados, não havia ninguém que eu reconhecesse. Comprei um café e um croissant, mais por hábito do que por fome. Enquanto esperava o troco, a moça do caixa olhava para mim com uma expressão que não era curiosidade nem pena, mas algo próximo de reconhecimento. Como se soubesse que eu tinha visto coisas que não podiam ser explicadas em palavras. Não perguntei. Ela não disse nada. À tarde, a chuva voltou. Não a tempestade violenta de antes, mas uma garoa fina, persistente, que embaçava as janelas e fazia as luzes da cidade tremeluzirem como velas prestes a se apagar. Fiquei observando as gotas escorrerem pelo vidro, formando caminhos que se bifurcavam e se perdiam. Uma delas parou bem na altura dos meus olhos, suspensa por um instante antes de cair. Lembrei-me do que Clara tinha dito. Você ainda sente a chuva. Fechei os olhos e deixei que o som do teclado, o zumbido do ventilador, o murmúrio das vozes no corredor se dissolvessem no ruído branco da água caindo. Por um momento não estava no escritório. Não estava em lugar nenhum. Estava apenas ali, onde a chuva tocava a pele e não havia necessidade de explicar por quê.
Quando abri os olhos novamente, a gota tinha sumido. No lugar onde ela estivera, uma mancha turva no vidro, como a impressão de um dedo que nunca esteve lá. À noite, em vez de voltar direto para casa, desci 2 estações antes e caminhei pelo parque. Os bancos estavam vazios, as árvores balançavam levemente, como se sussurrassem entre si. Não havia ninguém. Ou talvez houvesse, mas eu não conseguisse ver. Sentei-me no mesmo banco onde Clara e eu nos conhecemos. A madeira ainda estava úmida, mas não frio. Encostei a palma da mão no lugar onde ela tinha se sentado e fechei os olhos novamente. Você voltou, disse uma voz atrás de mim. Não era Clara. Virei-me devagar. Um homem de casaco surrado e chapéu puído estava parado a alguns passos, as mãos nos bolsos, o rosto meio escondido pela sombra. Não o reconheci, mas havia algo em seus olhos, uma profundidade que não combinava com as rugas ao redor. Você também, respondi sem saber por quê. Ele sorriu, ou talvez fosse apenas um trejeito da luz. Depois apontou para o chão, onde uma poça refletia a lua cheia, mesmo não havendo lua no céu. Às vezes as coisas que perdemos não vão embora. Só mudam de lugar. Olhei para a poça. Por um segundo vi meu próprio reflexo. No seguinte vi Clara parada do outro lado, sorrindo como na primeira vez. Quando pisquei, só havia água novamente. E se eu não quiser que mudem? Perguntei, embora soubesse que não havia resposta que pudesse me satisfazer. O homem encolheu os ombros. Então você vai ter que aprender a carregá-las. Ele se afastou antes que eu pudesse dizer mais alguma coisa, o casaco esvoaçando como asas de um pássaro noturno. Fiquei sozinha com a poça, com o banco, com a noite que não era silenciosa, apenas cheia de sons que a maioria das pessoas não ouvia mais. Quando me levantei para ir embora, notei que a marca de água no banco, aquela que eu tinha visto pela manhã, havia sumido. No lugar, uma pequena folha de bordo, vermelha como brasas, estava presa na fenda da madeira. Guardei-a no bolso. Não como lembrança, mas como prova de que algumas coisas, mesmo as mais frágeis, conseguem sobreviver à chuva. A folha queimava contra a palma da minha mão enquanto eu caminhava, como se ainda retivesse o calor do outono que a havia solto. As ruas estavam vazias, exceto pelo farol que piscava no cruzamento, amarelo e insistente, como um olho que se recusava a fechar. Não havia pressa. A cidade parecia ter suspendido o tempo só para mim, ou talvez eu é que tivesse finalmente sincronizado meu ritmo ao dela, lento ou arrastado, cheio de pausas onde as coisas se desmanchavam antes de se refazerem. O prédio onde eu morava ficava a 3 quadras dali, mas eu dei a volta pelo parque, mesmo sabendo que os portões já estariam trancados. Não importava. Havia um buraco na cerca coberto por um arbusto de espinhos que ninguém se dava ao trabalho de podar. Afastei os galhos com o cotovelo e passei, sentindo os fios de arame farpado roçar em minha perna. Não sangrou. Talvez a noite tivesse amaciado até o metal. Dentro do parque, as árvores se aglomeravam como espectadores de um segredo. O lago artificial, agora um espelho negro, refletia a lua em pedaços quebrados. Sentei-me na grama úmida sem me importar com a umidade que subia pela calça. A folha de bordo ainda estava no meu bolso, mas eu não a tirei. Em vez disso, fechei os olhos e esperei. Não demorou muito. Primeiro foi o cheiro, terra molhada e algo mais antigo, como mofo de livro esquecido em uma estante. Depois o som, passos que não faziam barulho, mas que eu sentia nas costelas, como se alguém andasse dentro do meu peito. Abri os olhos devagar. Ela estava ali, do outro lado do lago, uma silhueta contra a água. Não era uma mulher, não exatamente. Era mais como a ideia de uma mulher, esboçada a carvão e depois borrada pelos dedos de quem não tinha paciência para detalhes. Seu vestido, se é que era um vestido, flutuava ao redor dela, feito de névoa e restos de teia de aranha. Você voltou, disse ela, embora sua boca não se movesse. Não fui embora, respondi. Ela riu, ou talvez fosse só o vento nas folhas. O som me arranhou a nuca. Sempre a mesma teimosia. Como se isso fosse te salvar. Salvar do quê? Ela estendeu a mão, e pela primeira vez notei que seus dedos eram longos demais, articulações que não deveriam existir. Entre eles, penduradas como enfeites macabros, havia coisas que reconheci. Um botão de camisa que eu havia perdido no inverno passado, a tampa de uma caneta que pertenceu ao meu pai, um fio de cabelo que jurava ter cortado anos atrás. Das coisas que você carrega, disse ela. Das que não deixam você ir. Quis argumentar, mas as palavras ficaram presas na garganta. Porque ela estava certa. Eu sabia disso desde a manhã, quando vi a marca de água no banco e fingi não entender o que ela significava. Desde sempre, na verdade. A folha no meu bolso começou a queimar de verdade dessa vez. Puxei-a para fora com dedos trêmulos e a segurei sobre a palma aberta.
Ela não estava mais vermelha. Agora era preta nas bordas, carbonizada, mas ainda inteira no centro, como um coração que se recusa a parar de bater. E se eu não quiser soltar? Perguntei, embora já soubesse a resposta. Ela se aproximou e a água do lago se mexeu sem vento. Quando sua sombra cobriu a minha, senti o peso de todas as coisas que eu havia guardado, não só no bolso, mas nas costelas, nos ossos, nos espaços entre uma respiração e outra. Então você vai ter que aprender a carregá-las de outro jeito, sussurrou ela, e quando seus dedos tocaram os meus, a folha se desfez em cinzas que não caíram. Subiram como fumaça reversa e se dissolveram no ar. Quando abri os olhos novamente, estava deitada na grama, sozinha. O parque ainda estava lá, o lago, as árvores. Mas algo havia mudado. O ar cheirava a chuva próxima, embora o céu estivesse limpo. E no lugar onde a folha tinha estado, agora havia uma semente pequena e dura, como uma promessa que ainda não sabia se queria cumprir. Guardei-a no bolso vazio. Desta vez, não como prova, mas como início. A semente pesava mais do que deveria. Não pelo tamanho, mas pelo que carregava dentro de si, a memória do toque dela, o eco da voz que tinha dito aprender a carregar de outro jeito. Andei até o lago, onde a água refletia um céu que não era mais o mesmo, embora as nuvens ainda não tivessem chegado. A superfície tremia levemente como se algo tivesse mergulhado ali há pouco, ou estivesse prestes a emergir. Sentei-me na beira, os dedos fechados em torno da semente. Não era uma coisa para ser plantada. Era uma coisa para ser escolhida. E eu já tinha feito escolhas demais na vida que eram só metade do que poderiam ser. Palavras ditas pela metade, silêncios esticados até racharem, adeuses que nunca foram de verdade. Uma brisa passou e por um segundo, o ar vibrou com algo que não era som, mas quase. Como se o mundo estivesse segredando para si mesmo. Fechei os olhos. Quando os abri, havia uma mulher à margem oposta do lago. Não a mesma de antes. Esta tinha cabelo curto, prateado como a casca de uma árvore velha, e vestia um casaco que parecia costurado com retalhos de céu noturno. Ela não olhava para mim. Olhava para a água, como se esperasse que algo subisse das profundezas. Você também sente? Perguntei, embora não soubesse ao certo o que estava sentindo. Ela não se virou, mas sorriu, do jeito que as pessoas sorriem quando já sabem a resposta. Só quem carrega semente sabe o peso das raízes. Não era uma resposta. Era um convite. Levantei-me. A grama sob meus pés estava mais fria agora, como se o inverno tivesse chegado só aquele pedaço de terra. E quando dei o primeiro passo em direção à margem oposta, percebi que o lago não tinha pontes, mas a água de repente não parecia tão profunda. A mulher estendeu a mão, não para me ajudar a atravessar, mas para mostrar algo que brilhava em sua palma, uma faca pequena de cabo de osso, com a lâmina tão fina que quase não refletia a luz. Cortar não é só separar, disse ela. Às vezes é o único jeito de costurar. Não perguntei o que ela queria dizer. Peguei a faca. E quando a semente caiu da minha mão para a dela, soube que não era uma troca. Era um acordo. O primeiro corte doeu menos do que imaginei. Não na pele, mas mais fundo, onde as coisas que não dizemos se enroscam como raízes podres. E quando o sangue pingou na água, o lago não o absorveu. Transformou-se em flores pequenas brancas, do tipo que só desabrocha à noite. A mulher sorriu de novo. Desta vez era um sorriso que carregava séculos. Agora você sabe, murmurou. O que se planta no escuro floresce em luz. E quando olhei para trás, o parque não estava mais lá. No lugar, uma floresta de árvores que não tinham nome e entre elas, caminhos que só eu poderia ver. Guardei a faca no bolso onde antes estava a semente. O peso era diferente agora. Mais leve. Ou talvez só mais meu. E comecei a andar. Os passos não faziam barulho no chão de musgo, como se a terra soubesse que eu pertencia àquele lugar. As árvores sem nome sussurravam em uma língua que meu corpo entendia, embora minha mente não pudesse traduzir. Não havia pressa. O caminho se desenrolava à minha frente como um fio de prata, brilhando fraco sob a luz que vinha de nenhum lugar específico, uma claridade antiga, filtrada por folhas que nunca caíam. De vez em quando eu parava. Tocava o tronco de uma árvore e sentia, sob os dedos, o latejar de algo vivo, algo que também havia sido cortado e também havia florescido. As flores noturnas balançavam suaves ao meu redor, seus pétalos brancos como cicatrizes curadas. Não tinha medo. O medo era uma coisa que se deixava para trás, junto com as ruas asfaltadas e os relógios que marcavam horas vazias. Em algum momento percebi que não estava mais sozinho. Não no sentido de companhia, mas de reconhecimento. A floresta respirava comigo. O vento levava embora o que ainda restava de dúvida,
como folhas secas varridas por mãos invisíveis. Quando cheguei à clareira, não havia nada de extraordinário ali, apenas um círculo de pedras lisas, cobertas pelo mesmo musgo que amortecia meus passos. No centro, uma poça d'água refletia não o meu rosto, mas o de todas as versões que eu já havia sido. O menino que guardava sementes no bolso, o homem que as enterrava no escuro e agora este que caminhava entre árvores que não precisavam de nomes. A mulher não estava lá. Não precisava estar. Seu sorriso ainda queimava na minha memória como uma brasinha sob cinzas. Sentei-me à beira da poça e tirei a faca do bolso. O metal já não brilhava, estava opaco como se tivesse absorvido toda a luz que um dia refletira. Com a ponta dos dedos toquei a lâmina fria, mas não cortante. Não mais. Enterrei-a na terra macia, ao lado das pedras. Não como um adeus, mas como um ponto final numa frase que finalmente fazia sentido. Quando me levantei, o caminho havia mudado. Agora levava para algum lugar que não era nem de volta nem para frente, mas simples adiante. E eu segui porque era isso que se fazia quando se sabia, de uma vez por todas, que o escuro não era um lugar para se temer, mas um solo fértil. As flores noturnas se abriram atrás de mim, uma a uma, enquanto eu caminhava. E desta vez não olhei para trás.